A Secretaria da Segurança Pública apura a agressão cometida por policiais militares durante uma abordagem em Carapicuíba, na região metropolitana de São Paulo. A cena foi gravada por moradores. Testemunhas afirmam que não foi um caso isolado. Primeiro, um empurrão. Depois, o rapaz é jogado ao chão, onde é imobilizado. Os moradores tentam intervir, mas são obrigados a se afastar. Só para enganar, tira a mão do pescoço dele. O homem recebe vários socos e pontapés. Essa testemunha, que tem medo de se identificar, conta que a truculência começou depois de uma discussão sobre uma moto. Tinha uma moto parada, na onde que o agredido só perguntou: por que vai prender a moto do meu amigo sem dia? A moto é sua? O policial respondeu: por que você está advogando? Já começou a agredir ele. Certeza, porque ele era preto, né? A polícia militar afirma que os PMs foram xingados pelo homem, que teria se recusado a entregar os documentos pessoais. Por isso, foi detido por desacato. O rapaz de 25 anos ainda foi trazido aqui para a delegacia e liberado depois de exames periciais. A Secretaria da Segurança Pública informou que a conduta dos policiais envolvidos na ação não condiz com o protocolo e que apura os fatos. Essa testemunha diz ainda que outros moradores também foram agredidos durante a abordagem. Batendo todo mundo com cacetete, pessoas caíram no chão, se machucaram, entendeu? Para entidades que defendem os direitos humanos, seja em caso de possíveis ofensas ou recusem apresentar documentos pessoais, nada justifica a violência por parte dos policiais. E pode se configurar também o crime de tortura, por ele ter sido submetido a um intenso sofrimento físico e psicológico, que pode ter, inclusive, a motivação racial, porque temos ali um rapaz negro sendo vítima de violência da polícia na abordagem. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real na palma da sua mão.